acorde. O nenê tá com fome. Não tem nada aí? Não. O nenê precisa de leite, Luiz. Tem alguma leite nessa hora, mulher? Não sei. Mas faz alguma coisa. Seu Pascoal, tudo bom? É, tá acordado? Perdeu o sono? É, filhinho da minha esposa, seu Pascoal. O molequinho tá com fome, não tenho nem um copo de leite pra dar pra ele. Tem café aqui na garrafa, se você quiser. Não, não, o menino precisa de leite mesmo. O moleque tá até barrigudinho de doença. E aquele emprego, Luiz, você não conseguiu? Não deu nada, seu Pascoal. Mulher que a gente com estudo. Já se viu gente com estudo pra ficar o dia inteiro apertando parafuso. Ah, eu não entendo essas coisas não, viu? É, as coisas hoje em dia não andam boa mesmo não. É, faz o seguinte, passa lá em casa, pega um litro de leite. Verdade, seu Pascoal? É. E onde fica a tua casa? Fica logo ali, é só você, uns 10 quarteirões, só você atravessar a ponte e você chega. Olha, seu Pascoal, assim que arrumar um emprego, eu pago esse litro de leite pro senhor. Que isso, menino? Toma aqui o endereço. Valeu, seu Pascoal. Obrigado, viu? Que isso, filho. Alô? É da polícia? Acho que tem um bêbado aqui na frente da minha casa. É Rua Martins Francisco, 198. Tá bom, obrigada. Quem está aí? Eu tenho uma arma aqui. Calma, dona. Eu sou amigo do seu Pascoal. Ele mandou eu vir aqui e pediu pra senhora me dar o leite que tá na dispensa. A essa hora, meu filho? Eu sei, dona.
que meu filhinho tá chorando de fome. Eu não sei mais o que fazer. Peraí. Espera eu me trocar que eu vou abrir o portão pra você. Não, não, não precisa não, dona. O portão é baixinho e eu pulo. Certeza, amor? Certeza, pode ficar tranquila, viu? Obrigado. Tchau, tchau. Pula no muro. Vai devagar, Silvio. Que é isso aí, rapaz? O que você tá carregando aí? É só leite, doutor. É só leite. É só leite? Vamos ver mesmo se é. Por que tu pulou o muro da mulher, cara? Eu sou amigo do marido dela, doutor. Ele pediu pra eu vir pegar um litro de leite pro meu filho. Tu é burro, homem? Não sabe que invasão de propriedade? Da cadeia, cara. Vamos, cai fora. Isso é crime, cara. Vai, vai, vagabundo, vai! Segue safado, Silvio. Mas vai de longe, cara. Vai de longe. Seu Pascoal. Ô, seu Pascoal, acorda. Seu Pascoal. Ai, meu Deus. Seu Pascoal!